Fala Bateras, Matheus Elarite aqui. Hoje estou começando o toque de batera. Então o primeiro toque que eu vou dar é para a galera que toca vários estilos numa mesma gig e muda de gênero de uma música para outra. E a gente precisa, né? A gente sabe que cada estilo tem a sua sonoridade, por exemplo, o reggae, o samba, que tem esses harmônicos. E tem música, tem estilo que não, que a gente precisa de uma caixa um pouco mais fechada, mais controlada. Então a dica é, quando o seu parceiro sai de um reggae ou de um samba e vai, por exemplo, para um rock and roll, que a caixa é um pouco mais gorda, mais fechada, e de uma música para outra não dá tempo de você ir lá afinar e mexer, o que a gente faz? A gente pega aquela pele velha que você ia jogar fora, você não vai jogar fora, você vai cortar o aro dela e vai ficar só com o ciclo mesmo da pele, tira o aro, né? Vou pegar um outro exemplo aqui, ó. Essa é a pele normal, a gente vai cortar bem aqui, ó, na dobra, na curva, tirando o aro fora. Então vai sobrar só o centro da pele mesmo, né? A parte redonda toda. E é isso aqui que vai te ajudar. Então, uma caixa com uma afinação alta e com bastante harmônico, a gente vai ter uma caixa um pouco mais grave e totalmente seca e controlada. Não tem harmônico. Então, para quem está saindo aí de um samba, de um reggae e vai cair no rock and roll, dá para fazer essa alteração sonora da caixa sem mexer em afinação, sem ter que parar o show, afinar e depois parar de novo para voltar. Então, com essa opção daquela pele velha que você ia jogar fora, você faz o seu recorte e você ganha dois timbres aí de som rápido, um com harmônico e alto e o outro mais grave, totalmente seco. Esse foi o primeiro toque de batera para vocês bateras. Então acompanhe toda quarta, 20h20, eu vou estar soltando uma dica, um toque aqui para os bateras. Espero que gostem, compartilhem, dá o like, desce a lenha lá também, lá não, aqui. E é isso, aceito sugestões, quem tiver a fim de conversar, chama aqui no privado e tamo junto. Beleza, galera? Valeu! E até o próximo.